Pra onde você vai? O que é que eu faço aqui? Qualquer lugar é melhor do que não ter pra onde ir. O que é que você faz? Por que você não está feliz? Pegamos a mesma linha pra fechar. Vai ficar, diz que não vai saltar. Nós já andamos demais, sem saber pra onde vai. Eu não sei quem é. Isso não importa.